Cuidados antes e depois da sua sessão de depilação a laser que você deve ter. Evitar a exposição solar, então foi à praia, só pode fazer a sua sessão depois de 30 dias. Não arranque os pelos antes da sua sessão, então não utilize mais ceras, pinças, porque a gente precisa do pelo ali para matar ele. No máximo você vai passar uma gilete um dia antes, apenas. Agora, depois da sua sessão, é só você tomar cuidado com proteção solar, hidratação e não utilizar produtos que contenham ácido na região que você acabou de depilar. Você que ainda não se libertou dos pelos, é só marcar sua avaliação para começar o seu tratamento de depilação a laser aqui na Harmony.